Fala galera, Rafa aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez, rapaziada, é o seguinte, tá aí uma partidinha que eu só queria fazer missão, porque eu realmente tô em busca aqui de pegar o level 200 o quanto antes, justamente porque dá pra chegar bem longe aqui, né, tem bastante tempo de temporada, tem bastante missões, e, bom, tô correndo aqui com o XP também em algumas partidas, nesse caso aqui eu só entrei pra fazer algumas missões, e mano, se liga na partidinha, tá? Novamente eu quero falar pra vocês que esse arco de Shockwave, mano, eu tenho que parar de usar ele, não é possível. Eu tô mandando muita, mano, mas muita flechada é muito boa com ela, tá? Enfim, galera, se vocês curtiram esse vídeo, deixa o like, amanhã vai ter novidade aqui no canal também. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, e lembrando, rapaziada, código Rafa na loja. Se você quiser me apoiar, é claro, é só entrar na loja de itens e colocar o código Rafa, R-A-F-A. Dessa forma, você vai estar me apoiando e me ajudando demais, velho, e muito obrigado aí pra você que já me apoia. Você me ajuda pra caramba, é sério mesmo. E se você curte live e quer trocar uma ideia comigo, vai aparecer aqui na tela, já segue lá, ativa as notificações pra vocês não perderem nenhuma live. E agora, sem mais enrolação, gente, bora pra essa partidinha com essa skin maravilhosa, mano. Eu gosto muito dessa skin, sério. Eu gosto muito dessa combinação aqui de skins. Enfim, bora lá, gente. Peraí. Tem um baú lá dentro? Ué? Nossa! Tá. Deixa eu terminar essa missão, que eu já completo duas em uma, né? Aqui, ó. Duas em uma. Bom, deixa eu ver a próxima missão. A próxima missão acho que é só eu pousar, né? Pior que olha isso, mano. Os caras estão tretando bem lá, velho. Que sacanagem. Pera lá. Deus, mano, que som é esse? Que som é esse? Que som é esse? Tá, eu preciso abrir o mapa, mano. Eu preciso abrir o mapa. Onde que é o lugar que eu tenho que ir? É aqui. É aqui, né? Tá. Mano, não tá marcado? Cara, é pra trás. Não tem como, velho. Não tem como. Deveria ter... Será que tem outro mini pináculo desse? O que eu poderia fazer é ativar a fenda, né? Tipo, ativar alguma fenda, aí seria bom. Só que eu não sei os NPCs que ativam fenda. Eu tenho uma parede. É, o suficiente já. Tinha duas paredes, duas ou três. Humilde.
Cachorrinho, cachorrinho. Ai, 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 ai. Se eu quisesse encontrar esse arco aqui, eu não encontrava. Não pega. Não pega, mano. Tá certo, tá certo. Oxi. Meu Deus, Fortnite. Ah! Que bizarro. É porque tem que dar dano com arco, né? Certo, colete um galão de combustível. Dano de pistola.